This is an auto-narrated audiobook generated by Google. Livro Poesias por Alexandre Herculano. Livro 1, A Harpa do Crente. Capítulo 1, Semana Sancta. Der Gedanke Gott weckt einen furchtlichen Akbar auf. Sein Name heißt Richter. Schiller. 1. Tibiu o sol entre as nuvens do ocidente, já lá se inclina ao mar. Grave e solene, vai a hora da tarde, o oeste passa, mudo nos troncos da alameda antiga, que a voz da primavera os gomos brota, o oeste passa mudo, e cruza o átrio pontiagudo do templo, edificado por mãos duras de avós, em monumento de uma herança de fé, que nos legaram, a nós seus netos, homens de alto esforço, que nos rimos da herança e que insultamos, a cruz e o templo e a crença de outras eras, nós homens fortes, servos de tiranos, que sabemos tão bem roar seus ferros, sem nos queixar, menosprezando a pátria e a liberdade, e o combater por ela. Eu rujo escravo, eu creio e espero, no Deus das almas generosas, puras, e os despotas maldigo, entendimento bronco, lançado em século fundido, na servidão de gozo atavíada, creio que Deus é Deus e os homens livres. E, sim, rude amador de antigos sonhos, irei pedir aos túmulos dos velhos, religioso entusiasmo, e canto novo, hei de tecer, que os homens do futuro entenderão, um canto escarnecido, pelos filhos deste epocha mesquinha, em que vim peregrino a ver o mundo. E chegar a meu termo e reclinar-me, à branda sombra de cipreste amigo. Passa o vento os do portico da igreja, esculpidos umbrais, correndo as naves, sussurrou entre as colunas, de gótico lavor, no órgão do coro, veio enfim murmurar e esvaecer-se. E vê. Mas por que soa o vento? Está deserto, silencioso ainda o sacro templo, nenhuma voz humana ainda recorda os raimos do Senhor. A natureza foi a primeira em celebrar seu nome, neste dia de lucto e de saudade. Trevas da quarta-feira eu vos saúdo. Negras paredes, mudos monumentos de todas essas orações de mágoa, de gratidão, de susto ou de esperança, depositadas ante vós nos dias de fervorosa crença, a vós que em luta a solidão e o dó, venho eu saudar-vos. A loucura da cruz não morreu toda após 18 séculos, quem chore, do sofrimento rir ou existe ainda. Eu chorarei, que as lágrimas são do homem pelo amigo do povo, assassinado, por tiranos e hipocritas, e turbas envilecidas bárbaras e servas. 5. Tu anjo do Senhor, que accendes o estro, que no espaço entre o abismo e os céus vagueias, de onde mergulhas no oceano à vista, tu que do trovador a mente arrojas, quanto rá nos céus esperançoso e belo, quanto rá no abismo tenebroso e triste, quanto rá nos mares majestoso e vago, hoje te invoco, ó vem, lança em minha alma a harmonia celeste e o fogo e o gênio, que dê assento circunflexo vida e vigor a um carme pio. Vi. A noite escura desce, o sol de todo nos mares se atufou. A luz dos mortos dos brandões o clarão, fulgura ao longe, no cruzeiro somente e em volta da ara, e pelas naves, começou o ruído de compassado andar. Fiéis acodem, à morada de Deus, a ouvir queixuns, do vate de Sião. Em breve os monges, suspirosas canções aos céus erguendo, sua voz unirão à voz desse órgão, e os sons e os ecos reboarão no templo. Mudo o coro depois neste recinto, dentro em bem pouco reinará silêncio, o silêncio dos túmulos, e as trevas, cobriram por esta área, a luz escassa, despedida das lampadas, que pendem, ante os altares, bruxuleando frouxas. Imagem da existência,
enquanto passam os dias infantis, as paixões tuas, homem qual então és, são débeis todas. Cresceste, ei-las torrente em cujo dorso sobrenadam a dor e o pranto e o longo gemido do remorso, a qual lançar-se vai com rouco estridor no antro da morte, lá, onde é tudo horror, silencio noite. Da vida tua instantes florescentes, foram dus e não mais, as cãs e rugas, logo rebate de teu fim te deram. Tu foste apenas som, que o ar ferindo, murmurou, esqueceu, passou no espaço. E a casa do Senhor ergueu-se, o ferro cortou a penedia, e o canto enorme, polido alveja ali no espesso pano, do muro colossal, que era após era, como onda e onda ao desdobrar na areia, viu vir chegando e adormecer-lhe ao lado. O ulmo e o chupo no cair rangeram, sob o machado, a trave afeiçoou-se, lá no cimo pousou, restruge ao longe de martelos fragor, e eis ergue o templo, por entre as nuvens, bronzeadas grimpas. Homem do que és capaz. Tu, cujo alento se esvai, como da serva a leve pista, no pó se apaga ao respirar da tarde, do seio dessa terra, em que és estranho, sair fazes as moles seculares, que por ti morto falem, dás na ideia acento agudo à eterna duração às obras tuas. Tua alma é imortal, e a prova a deste. Vi. Anoiteceu, nos claustros ressoando, as pisadas dos monges ouço, eis entram, eis se curvaram para o chão, beijando o pavimento a pedra. Ó sim, beijai-a. Igual vos cobrira a cinza um dia, talvez em breve, e a mim. Consolo ao morto, é a pedra do túmulo. Sê-lo-ia, mas, se do justo só a herança fora, mas também ao malvado é dada a campa. E o criminoso dormira quieto, entre os bons soterrado, ó não. Enquanto, no templo ondeiam silenciosas turbas, exultaram do abismo os moradores, vendo o hipocrita vil, mais ímpio que eles, que escarnece do eterno, e assim se engana, vendo o que julga que orações apagam, vícios e crimes, e o motejo e o riso dado em resposta às lágrimas do pobre, vendo os que nunca ao infeliz disseram, de consolo palavra ou de esperança. Sim, malvados também hão de pisar-lhes os frios restos que separa a terra, um punhado de terra, a qual os ossos destes há de cobrir em tempo breve, como cobre os seus, qual vai sumindo, no segredo da campa a humana raça. Vi. Eis que a turba rereia. Irmã bem poucos do templo na amplidão, só lá no escuro, de afumada capela, o justo as preces, ergue pio ao Senhor, as preces puras, de um coração que espera, e não mentidas, de lábios de impostor, que engana os homens, com seu meneio hipocrita, calando na alma lodosa da blasfemia o grito. Então exultaram os bons, e o ímpio, que passou, tremerá. Enfim, de vivos da voz do respirar o som confuso, vem confundir-se no ferver das praças, e pela Galilé, só ruge o vento. Em trevas não ficou silenciosas o sagrado recíncito, os candeeiros, no gelado ambiente ardendo a custo, espalham débeis raios, que reflectem, das pedras pela alvura, o negro mocho, companheiro do morto, horrido pio, solta lá da cornija, pelas fendas dos sepulcros desliza fumo espesso, ondeia pela nave, e esvai-se. Longo suspirar não se ouviu, olhai, lá se erguem. Sacudindo o sudário, em peso os mortos. Mortos, quem vos chamou? O som da tuba, ainda do Josafá não fere os vales. Dormi, dormi, deixai passar as eras. Ix. Mas foi uma visão, foi como cena de imaginar febril. Creou-se acaso do poeta na mente, ou desvendou-lhe, a mão de Deus, o íntimo ver da alma, que devassa a existência misteriosa do mundo dos espíritos? Quem sabe? Dos vivos já deserta a igreja torva, repovoou-se para mim ao menos dos extinctos,
que ao pé das sanctas aras, leito comum na somnolencia extrema buscaram. O terror que arreda o homem, do limiar do templo às horas mortas, não vem de crença vã. Se fulgem astros, se a luz da lua estira a sombra eterna, da cruz gigante, que campeia erguida no vertice do timpano, ou no cimo, do coruche ou do campanário, ao longo dos inclinados tectos, afastai-vos. Afastai-vos daqui, onde se passam, à meia-noite, insólitos mistérios, daqui, onde desperta a voz do arcanjo, os dormentes da morte, onde reúne o que foi forte e o que foi fraco, o pobre e o opulento, o orgulhoso e o humilde, o bom e o mau, o ignorante e o sábio, quantos, enfim, depositar vieram, junto do altar o que era seu no mundo, um corpo nu e corrompido e inerte. 10. E seguia a visão, cria ainda achar-me, alta noite, na igreja solitaria entre os mortos, que eretos sobre as campas, eram rapouco um fumo que ondeava pelas fisgas do vasto pavimento. Olhei. Do erguido tecto o pano espesso rareava-me ante os olhos, como tenue sendal, mais tenue ainda, como o vapor de outono em quarto d'alva, que se libra no espaço antes que desça, a consolar as plantas conglobado, em matutino orvalho. O firmamento era profundo e amplo. Envolto em glória sobre vagas de nuvens, rodeado das legiões do céu, o ancião dos dias, o sancto, o Deus descia. Ao sumo aceno, parava o tempo, a imensidade, a vida dos mundos a escutar. Era esta a hora do julgamento desses que se alçavam, a voz de cima sobre as sepulturas? Era ainda a visão, do templo em meio, do anjo da morte a espada flamejante crepitando bateu. Bem como insectos, que a flor de pego pantanoso e triste, se balouçavam, quando a tempestade veio as asas molhar nas aguas turvas, que marulhando sussurraram, surgem, volteando, zumbindo em dança douda, e laços, vão pousar em longas filas, nas margens do pou de um lado e de outro, tal o murmurio e a agitação incerta, ciciava das sombras, remoinhando, ante o sopro de Deus. As melodias dos coros celestiais, longínquas, frouxas, com fremito infernal se misturavam em carroz de dor e jubilo. Dos mortos. Parava, enfim, o vortice enredado, e os grupos vagos em distintas turmas se enfileiravam de uma parte e de outra. Depois, o gládio do anjo entre os dos bandos, ficou única luz, que se estirava desde o cruzeiro ao portico, e feria de reflexo vermelho os largos panos das paredes de marmoré, bem como mar de sangue, onde inertes flutuassem, de humanos vultos indecisas formas. E seguia a visão, do templo à esquerda, mestas as faces, inclinada a fronte, da noite as larvas tinham sobre o solo, fito o espantado olhar, e as dilatadas, baças pupilas lhes tingia o susto. Mas como zona lucida de estrelas, nessa atmosfera crassa e afogueada, pela espada rubente, refulgiam, da direita, os espíritos banhado, de inenarrável placidez seu gesto. Era inteiro o silencio, e no silencio uma voz ressoou, eleitos vinde, e de precitos, vacilava a terra, e ajoelhando eu me curvei tremendo. Quando me ergui e olhei, no céu profundo, um rastilho de luz pura e serena, se ia embebendo nesses mares de orbes, infinitos, perdidos no infinito, a que chamamos o universo. Um raimo de saudade e de amor, quase inaudível, parecia romper desde as alturas, de tempo a tempo. Vinha como envolto, nas lufadas do vento, até perder-se em sossego mortal. O curvo tecto do templo então se condensou de novo, e para a terra o meu olhar volveu-se. Da direita, os espíritos radiosos já não estavam lá. Chispando a espaços,
Qual o ferro na incude, a espada do anjo, o mortiço rubor, mandava apenas da aurora boreal quando se extingue. Chive. Prosseguia a visão, da esquerda as sombras ansiava o seio a dor, tinham no gesto impressa a maldição, que lhe secará eternamente a seiva da esperança. Como se vê, em noite estiva e negra, cintilar sobre as aguas a ardência, dumas frontes às outras vagueia vã, ceruleu os lumes no esquadrão dos mortos, e ao estalar das lousas, grito imenso subterrâneo abafado e delirante, inefável compêndio de agonias, misturado se ouviu com o rir do inferno, e a visão se desfez. Era ermo o templo, e despertei do pesadelo em trevas. XV. Era loucura ou sonho? Entre as tristezas e os terrores e angustias, que resume neste dia e lugar a avita crença, irresistível força arrebatou-me, da sepultura a devassar segredos para dizer, tremei. Do altar à sombra, também ramal dormir de sono extremo. A justiça de Deus visita os mortos, embora a cruz da redenção proteja, a pedra tumular, embora a hostia do sacrifício o sacerdote eleve sobre as vizinhas aras. Quando a igreja rodeiam trevas, solidão e medos, que a resguardam com as asas acurvadas, da vista do que vive, a mão do Eterno separa o joio do bom grão, e arroja, para os abismos, a ruim semente. XV. Não foi sonho vão, vago delírio de imaginar ardente. Eu fui levado galgando além do tempo às tardas horas em que se passam cenas de mistério, para dizer, tremei. Do altar à sombra, também ramal dormir de sono extremo. Vejo ainda o que vi, da sepultura, ainda o hálito frio me enregela, o suor do pavor na fronte, o sangue hesita imoto nas inertes veias, e embora os lábios murmurar não ousem, ainda incessante, me repete na alma íntima voz, tremei. Do altar à sombra, também ramal dormir de sono extremo. XV. Mastrou a voz do monge, e enfim desperto o coração bateu. Eia retumbem pelos ecos do templo os sons dos psalmos, que em dia de aflição Inhoto Vate teceu, banhado em dor. Talvez foi ele, o primeiro cantor que em várias cordas, à sombra das palmeiras da Idumeia, soube entoar melodioso um raimo. Deus inspirava então os trovadores do seu povo querido, e a Palestina, rica dos meigos dons da natureza, tinha o sceptro, também, do entusiasmo. Virgem o gênio ainda, o estro puro, louvava Deus somente, à luz da aurora, e ao esconder-se o sol entre as montanhas de Betoron, agora o gênio é morto para o Senhor, e os cantos dissolutos, de lodoso folguedo os ares rompem, ou sussurram por passos de tiranos, acelados de putrida lisonja, por preço vil, como o cantor que os tece. 18º. O Psalmo. Quanto é grande o meu Deus! Te onde chega? O seu poder imenso. Ele abaixou os céus, desceu calcando. Um nevoeiro denso. Dos cherubins nas asas radiosas. Librando-se, voou. E sobre turbilhões de rijo vento. O mundo rodeio. Ante o olhar do Senhor, vacila a terra. E os mares assustados bramem ao longe e os montes lançam fumo. Da sua mão tocados. Se pensou no universo, ei-lo patente. Ante a face do Eterno. Se o quiz, o firmamento os seios abre. Abre os seios o inferno. Dos olhos do Senhor, homem se podes. Esconde-te um momento. Vê onde encontrarás lugar que fique. Da sua vista isento. Sobe aos céus, transpõe mares, busca o abismo. Lá teu Deus rés de achar. Ele te guiará, e a destra sua.
lá te há de sustentar. Desce a sombra da noite, e no seu manto envolver-te procura. Mas as trevas para ele não são trevas, nem é a noite escura. No dia do furor em vão buscaras fugir ante o Deus forte, quando do arco tremendo, irado, impele seta em que pousa a morte. Mas o que o teme dormira tranquilo no dia extremo seu, quando na campa se rasgar da vida, das ilusões o véu. Chiques. Calou-se o monge, sepulchral silencio, a sua voz seguiu-se. Uma toada de órgão rompeu do coro. Assemelhava o suspiro saudoso, e os ais de filha que chora solitaria o pai, que dorme, seu último, profundo e eterno sono. Melodias depois soltou mais doces, o severo instrumento, e ergueu-se o canto, o doloroso canto do profeta, da pátria sobre o fado. Ele que o vira sentado entre ruínas, contemplando seu avito esplendor, seu mal presente, a queda lhe chorou. Lá na alta noite, modulado o nebel, via-se o vate, nos derribados porticos, abrigo do imundo estelio e gemedora polpa, extasiado, e a lua cintilando na sua calva fronte, onde pesavam anos e anos de dor. Ao venerando, nas encovadas faces fundos regos, tinham aberto as lágrimas. Ao longe, nas margens do Quedron, a rã grasnando quebrava a paz dos túmulos. Que túmulo era Sião, o vasto cemitério dos fortes de Israel. Mais venturosos que seus irmãos, morreram pela pátria, a pátria os sepultou dentro em seu seio. Eles em Babilônia, aos punhos ferros, passam de escravos miserando a vida, que Deus pesou seus crimes, e ao pesa-los, a destra lhe vergou. Não mais no templo a nuvem repousara, e os céus de bronze, dos profetas aos rogos se amostravam. O vate de Anatô a voz soltará entre o povo infiel, de Eloha em nome, ameaças, promessas, tudo inútil, de bronze os corações não se dobraram. Vibrou-se a maldição. Bem como um sonho, Jerusalém passou, sua grandeza somente existe em derrocadas pedras. O vate de Anatô sobre seus restos, com triste canto deplorou a pátria. Raimo de morte alçou, da noite as larvas o som lhe ouviram, esqualido esqueleto rangendo os ossos, dentre a era e musgos, do portico do templo erguia um pouco alvejando a caveira, era-lhe alivio do sagrado cantor a voz suave, desferida ao luar, triste no meio da vasta solidão que o circundava. O profeta gemeu, não era o estro, ou o vivido jubilo que outrora inspirara Moisés, o sentimento, foi sim pungente de silêncio e morte, que da pátria lhe fez sobre o cadáver, a elegia da noite erguer e o pranto, derramar da esperança e da saudade. XX. A lamentação. Como assim jaz e solitaria e queda, esta cidade outrora populosa. Qual viúva, ficou e tributaria. A senhora das gentes. Chorou durante a noite, em pranto as faces, sozinha, entregue à dor, nas penas suas ninguém a consolou, os mais queridos. Contrários se tornaram. Ermas as praças de Sião e as ruas, cobre-as a verde relva, os sacerdotes gemem, as virgens pálidas suspiram. Envoltas na amargura dos filhos de Israel nas cavas faces, está pintada a macilenta fome, mendigos vão pedir a estranhos. Um pão de infâmia é eivado. O tremulo ancião, de longe os olhos, volve a Jerusalém, dela fugindo, veia, suspira, caê, e em breve expira. Com seu nome nos lábios. Que horror! Ímpias as mães os tenros filhos despedaçaram, bárbaras quais tigres, os sanguinosos membros palpitantes. No ventre sepultaram. Deus, compassivo olhar volve a nós tristes, cessa de te vingar.
Vê nos escravos, servos de servos em paz estranho. Tem dó de nossos males. Acaso serás tu sempre inflexível? Esqueceste de toda a nação tua? O pranto dos hebreus não te comove? És surdo a seus lamentos? XXI. Doce era a voz do velho, o som do nablo, sonoro, o céu sereno, clara a terra pelo brando fulgor do astro da noite, e o profeta parou. Erguidos tinha os olhos para o céu, onde buscava um raio de esperança e de conforto, e ele calara já, e ainda os ecos, entre as ruínas sussurrando, ao longe, e acento agudo a os sons levar de seus queixuns. XXI. Choro piedoso, o choro consagrado, as desditas dos seus. Honra ao profeta. Ó margens do Jordão, pais formoso que fostes e não sois, também suspiro condoído vos dou, assim fenecem impérios, reinos, solidões tornados. Não, nenhum deste modo, o peregrino para em Palmira e pensa. O braço do homem, a sacudiu a terra, e fez dormissem, o seu último sono os filhos dela, e ele o veio dormir pouco mais longe. Mas se chega a Sião treme, enxergando seus lacerados restos. Pelas pedras, aqui e ali dispersas, ainda escripta, parece ver-se uma inscrição de agouros, bem como aquela que aterrou um ímpio, quando no meio de ruidosa festa, blasfemava dos céus, e mão ignota o dia extremo lhe apontou dos crimes. A maldição do Eterno está vibrada sobre Jerusalém, quanto é terrível a vingança de Deus. O israelita sem pátria e sem abrigo, vagabundo, ódio dos homens, neste mundo arrasta uma existência mais cruel que a morte, e que vem terminar a morte e inferno. Desgraçada nação, aquele solo, onde manava o mel, onde o carvalho, o cedro, e a palma o verde ou claro ou torvo, tão grato à vista em bosques misturavam, onde o lírio e a cecém nos prados tinham crescimento espontâneo entre as roseiras, hoje, campo de lágrimas, só cria, humilde musgo de escalvados cerros. 23º. E de vós a Mambrê. Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.